Ou apenas uma lembrança mesmo. Tem a brincadeira do bis, que você pode dar pro seu namorado ou pra sua namorada. É bem legal porque quando a pessoa for comer, vai sair uma mensagem junto, fica bem legal. E você pode dividir depois o bis com ele ou com ela, ou se você não tem namorado, você pode fazer várias frases, eu me amo, e comer sozinho. Eu fiz também um cartão, é bem simples, bem fácil. O modelinho dele é sanfonado, você vai tirar aqui e vai abrir, tem toda a mensagem. Fica bem legal, gente, bem fofo e é muito fácil de aprender. Vamos lá? Vamos precisar de color set vermelho, sulfite branca, tesoura, régua, fitas de cetim da cor da sua preferência, canetinhas, cola quente, uma caixa de bis e algumas fotos e imagens. Nós vamos começar personalizando o bis, utilizando a caixa, tesoura, sulfite. Essas frases você pode escrever à mão ou imprimir, que eu vou disponibilizar aqui na descrição. E as canetinhas. Sabe o Abre Fácil aqui da embalagem? Então, nós não vamos usar ele. Nós vamos abrir com muito cuidado, tentar rasgar o menos possível. Aí vamos tirar o bis aqui de dentro e separa a embalagem. E agora nós vamos fazer da seguinte forma. Primeiro recortar uma fileira na sulfite com a largura do bis. E vamos recortar. E aí nós vamos passar um pouquinho de cola quente aqui embaixo e cola na ponta da sulfite. E aí nós vamos dobrar para cima, volta para baixo como se fosse fazer um leque e vou dobrar para cima só para fazer a marcação de onde eu vou continuar. Ele fica assim. E aí eu vou colar outro bis aqui e vou fazendo sempre essa sanfona entre o bis. Se você não tiver a cola quente, você pode usar também a cola branca ou até dupla face. E vamos colando até finalizar a primeira fileira inteira do bis. Ainda faltam 3 bis para colar aqui e só tenho esse pedacinho de sulfite. Então eu recortei mais uma tira, vou emendar aqui e continuar. Acabou a fileira do bis, então vou recortar aqui no final. E agora nós vamos escrever mensagens nessas partes aqui entre o bis. Você pode escrever ou utilizando a canetinha, escrever o que você quiser, ou eu vou deixar também essas frases disponíveis para você colar aqui entre elas. Pode colar com cola branca, cola quente, contact, da forma que você preferir o que você tiver em casa. Cola na parte de cima para facilitar a leitura. Não cole na dobra. Que cada bis traga sorte e nos dê momentos de alegria. Te amo cada dia mais e do nosso amor só quero bis. E agora é só guardar dentro da caixinha de novo com muito cuidado. O legal desse presente é que quando seu namorado ou a sua namorada for pegar o bis para comer, vai ver a mensagem. Agora com muito cuidado vamos guardar novamente na caixa. Muita calma, muito cuidado porque pode rasgar a embalagem. E vamos fechar aqui novamente utilizando a cola quente ou um durex, o que você tiver também. E esse aqui já está pronto. Para fazer o cartão nós vamos precisar de um pedaço de color set vermelho, tendo 48 cm por 10, 2 pedaços de fita de cetim com cores que combinem e 12 pedaços de contact transparente, tendo 7 cm por 9. Depois que você recortar os 48 cm por 10, você vai dividir em colunas de 8 cm e vai vincar depois fazendo uma sanfona. Vamos nos atentar agora à parte da frente, que é pro mesmo lado que se abre um livro, porque do outro lado ele fica ao contrário. A não ser que você for do Japão e gostar de mangá. Nós vamos começar colocando a foto. Essas fotos aqui eu imprimi em 7x7. Vou medir mais ou menos aqui onde eu vou colocar a foto. E utilizando canetinha você pode ir escrevendo o que você quiser. Depois você vai pegar o pedaço de contact e vai colar nas partes para proteger o cartão. Lembrando que a parte do contact é opcional, você pode colar as fotos também utilizando ou a cola bastão ou a fita dupla face. E aí você vai virando e colando foto, escrevendo conforme você preferir. Fiz toda a parte da frente, virei e fiz atrás também. Deixei as duas laterais livres, que é pra ficar só vermelho por fora do cartão. Aí eu vou fechar. Recortei uma tira e vou colar aqui com cola quente. Deixa ela um pouco frouxa, que é depois para tirar por cima ou por baixo.
e utilizando uma fitinha rosa, eu vou fazer um lacinho para colocar aqui na emenda. Você vai fazer uma voltinha aqui, passa um pingo de cola quente, faz a mesma coisa do outro lado. Depois é só dobrar aqui e cortar de baixo para cima, começando aonde é aberto. Que aí ele vai fazer essa marquinha. E aí é só colocar um pingo de cola quente atrás e colar aqui na emenda. Para abrir o cartão, é só retirar essa parte e abrir. E tá pronta a nossa lembrança para o Dia dos Namorados. Você pode dar assim ou colocar com os outros presentes que você comprar. E é isso aí, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. E já que ele é especial o Dia dos Namorados, eu quero agradecer ao meu namorado, meu editor, meu companheiro por tudo que ele faz comigo. Amor, muito obrigada. E se você gostou do vídeo, não esquece de dar aquele curtir, compartilha pra me ajudar na divulgação, assiste os vídeos anteriores e a gente se vê no próximo. Tchau!